Rádio JB, orando por você e toda a sua família. Amém. Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Graça e paz, meus irmãos, minhas irmãs queridos e queridas da Rádio JB. É com muita alegria que aqui estou de volta com você nesse programa bonito, programa da Rádio JB. Programa Manhã Feliz, trazendo alegria, trazendo amor e paz para a sua vida todo dia, meus amados irmãos, minhas amadas irmãs de todo o Brasil. Deus abençoe sua vida, Deus abençoe sua semana. Quarta-feira, dia 3 de março de 2021. É isso aí, a Rádio JB completou 4 anos esse mês. Está completando 4 anos de existência, com muita história para contar, com muita música bonita para tocar e muita música bonita que já tocou, né? Muitas coisas interessantes, quantas pessoas novas surgiram aqui na Rádio JB, quantas pessoas que estão aqui ainda permanecendo, recebendo os áudios da Rádio da Alegria. É de muita alegria saber que você ama a Rádio JB e que também eu amo você e quero sempre estar com você todos os dias para a gente fazer uma programação bonita e abençoada todo dia para você e com você. É isso aí, hoje que é aniversaria, hoje nós temos aniversariante. Hoje quem é aniversaria é minha linda sobrinha Naftali. Ela que é filha do pastor Vitalino, essa princesa linda, hoje é aniversaria. Então é só alegria. Parabéns, Naftali, que Deus abençoe sua vida, hoje e sempre, que você tenha seus ideais realizados, que tudo na sua vida seja uma vitória, seja uma bênção, que você realize os seus sonhos, que Deus te dê muita sabedoria e que você continue sempre lutando, sempre correndo atrás dos seus objetivos, porque Deus é contigo. Não desista, mas continue sonhando, porque sonhar é bom, sonhar faz parte da nossa vida e nós não vivemos sem sonhos. Acredite, porque tudo é possível àquele que crê. Feliz aniversário, mamá. É só alegria em todos da sua família. Desejo feliz para você, um aniversário abençoado. Apesar que nem todos manifestaram aqui, mas todos eu acredito para você. Muitas bênçãos para a sua vida, para o seu coração. Muita alegria, muito amor e paz a você, meu querido. Quero agradecer a Deus pela sua vida, porque isso é importante. Nós sempre cremos, acreditamos que as vitórias nós só conseguimos, porque Deus está do nosso lado. Vamos agradecer a Deus. Senhor Deus maravilhoso, Pai querido, em tua presença, meu Deus, estou aqui mais uma vez, Pai. Nesta manhã gloriosa de quarta-feira, agradeço a Ti por tudo e peço a Ti uma bênção especial para minha sobrinha Naftali. Que o Senhor, meu Deus, sempre, meu Deus, faça a Tua obra, meu Deus, na vida dela, ajudando-a, meu Deus, a desempenhar, meu Deus, o seu papel aqui na terra, ajudando-a, meu Pai, a descobrir cada dia mais o seu talento, para que ela possa, meu Deus, fazer aí a diferença aqui nessa terra. Venha continuar dando saúde,
continuar dando paz, alegria, amor, livramento, bênçãos celestiais, cobrindo-a sempre com teu sangue, fortalecendo-a e fazendo-a, meu Deus, crescer na graça e no conhecimento de sua palavra. Essa é a minha oração, Pai, em nome de Jesus. Então, meus amados irmãos, a alegria continua com as palavras dos nossos ouvintes, que também deixam mensagens para os nossos aniversariantes. A nossa sempre participante aqui, minha irmã Gildete, a nossa irmã Edicleia. Vamos ouvi-las aqui na rádio também. Gildete, fala para sua sobrinha. Bom dia, Rádio JB. Bom dia a todos os ouvintes da Rádio JB. Hoje eu estou aqui para homenagear minha linda sobrinha que está aniversariando hoje. O nome dela é Naftali, mas para a família Naná. Parabéns, Naná. Que Deus possa te abençoar, te dar muitos anos de vida e saúde. Que você possa realizar todos os seus sonhos, seus projetos. E nunca desiste de correr atrás dos seus sonhos, né? Seus objetivos. Seja sempre essa menina aí, carinhosa, educada, né? Linda. E que Deus te conserve cada vez mais aqui na terra, né? Trazendo muitas alegrias para nós. Beijos, felicidades mil para você, tudo de bom. São os meus sinceros votos da sua tia Gildete, de Aracruz, Espírito Santo. É isso aí, Gil. Também dessa irmã de Cleia, amiga e irmã em Cristo da Naná. Bom dia, Rádio e a todos os ouvintes da nossa Rádio Gospel. Que Deus abençoe poderosamente a vida de cada um. Aqui é de Cleia, de Nanuque, passando para parabenizar esta morena linda, a menina do nosso coração, Naftali Boaventura. Que Deus te abençoe, minha querida, que você continue essa jovem, linda, maravilhosa, serva do Deus vivo. Que Deus continue te abençoando, te dando muitos anos de vida, muita saúde. A minha liderada, amo demais de coração essa menina. É uma jovem exemplar, uma jovem dedicada. Que Deus continue te abençoando, minha filha, e que você possa cumprir os mandamentos do Senhor nesta terra, que você possa fazer segundo a vontade de Deus, que você possa fazer o querer do Senhor e que você possa crescer na graça e no conhecimento da palavra de Deus. Eu amo você e te desejo um feliz aniversário. Felicidade, parabéns. É isso aí, Edicleia, participando aqui da Rádio também, da Alegria, sempre, né, minha querida? Vamos juntos aqui na Rádio também. Também tem aqui mensagens dos nossos queridos, estimados irmãos maravilhosos. A nosso amigo Josué, aqui de Dom Bosco, né? De Belo Horizonte. Parabéns, Naftali. Que o Senhor continue te abençoando e enriquecendo das riquezas espirituais. Que em todo tempo sejam alvas as tuas vestes. E nunca falte o óleo sobre tua cabeça. Meu grande amigo Josué. A nossa amiga, minha prima Valéria, sua prima também, né, Naná? Naftali, parabéns, desejo que você tenha muita saúde, paz e amor, sucesso em sua vida. Deus te abençoe grandemente. Feliz aniversário. É isso aí, a família presente aqui na rádio também, os amigos também, com muita alegria. Minha amiga Elisângela, lá de Parnaíba, em Piauí, ó, terra do seu papai, hein, Naná? Piauí, né? Porque seu pai é de lá de Nazaré, do Piauí. Parabéns, ela disse pra você, Naná. Tenha só alegria aqui na Rádio também. Sucesso continua. Sucesso internacional aqui na Rádio Alegria. A pedido da minha querida ouvinte aniversariante, Naná. Vamos ouvir aqui, ó, Toby Mac, Everything. Sucesso internacional.
A rádio com o seu ritmo. A rádio que está à frente do seu tempo. My space invaded, upgraded, I hear you talking to me. It's in the boom of the thunder, it's in the cool of the rain. And I'll say, I don't ever wanna get away. Tonight is beautiful, it's got my mind on you. And everywhere I turn is a reminder. Soul's awakened, I'm taken by all the beauty you bring. You got it blaring, I'm staring, love watching you do your thing. There's no mistaking your style, no mistaking your touch. I see the grand, I see the subtle of your love. Lord, I see you in everything, all day. And every beat of my heart keeps reminding me. I see you in every little thing, all day. No matter where I go, I know your love is finding me. It's finding me in everything, all day. And every beat of my heart keeps reminding me. I see you in every little thing, all day. No matter where I go, I know your love is finding me. Tonight is beautiful, it's got my mind on you. And everywhere I turn is a reminder. From the sparkle in her eyes to the starlit open skies, you bring my heart to life, fill me with wonder. I see you in everything, all day, all day. And every beat of my heart keeps reminding me. I see you in every little thing, all day, all day. No matter where I go, I know your love is finding me. I see you in everything, you're all up in everything. I see you in everything, you're all up in everything. Oh, I can see your love in everything. And that's why you'll always be my everything. Yeah, I can see your love in everything. And that's why you'll always be my everything. Bom dia. É isso aí, não perca a leitura da palavra de Deus agora em 1 Samuel capítulo 16, a sua alegria. Deus manda Samuel ungir a Davi como rei. Então disse o Senhor a Samuel: até quando terás dó de Saul, havendo eu rejeitado, para que não reine sobre Israel? Enche o teu vaso de azeite e vem. Enviar-te-ei a Jessé o belemita, porque dentre os seus filhos me tenho provido de um rei. Porém disse Samuel: como irei eu, pois ouvindo Saul me matará? Então disse o Senhor: toma uma bezerra das vacas em tuas mãos e dize: vim para sacrificar ao Senhor. E convidarás Jessé ao sacrifício, e eu te farei saber o que hás de fazer, e ungir-me-ás a quem eu te disser. Fez, pois, Samuel o que dissera o Senhor, e veio a Belém. Então os anciãos da cidade saíram ao encontro tremendo e disseram: de paz é a tua vinda? E disse ele: é de paz. Vim sacrificar ao Senhor. Santificai-vos e vinde comigo ao sacrifício. E santificou ele a Jessé e a seus filhos, e os convidou ao sacrifício.
Sucedeu que, entrando eles, viu Eliabe e disse: certamente está perante o Senhor o seu ungido. Porém o Senhor disse a Samuel: não atentes para a sua aparência, nem para a altura da sua estatura, porque o tenho rejeitado. Porque o Senhor não vê como vê o homem, pois o homem vê o que está diante dos olhos, porém o Senhor olha para o coração. Então chamou Jessé a Abinadab e o fez passar diante de Samuel, o qual disse: nem a este tem escolhido o Senhor. Então Jessé fez passar a Samá, porém disse: tampouco a este tenho escolhido o Senhor. Assim fez passar Jessé os seus 7 filhos diante de Samuel. Porém Samuel disse a Jessé: o Senhor não tem escolhido estes. Disse mais Samuel a Jessé: acabaram-se os mancebos? E disse: ainda falta o menor, e eis que apacenta as ovelhas. Disse, pois, Samuel a Jessé: envia e manda-o chamar, porquanto não nos assentaremos em roda da mesa até que ele venha aqui. Então mandou em busca dele e o trouxe, e era ruivo e formoso de semblante e de boa presença. E disse o Senhor: levanta-te e unge-o, porque este mesmo é. Então Samuel tomou o vaso do azeite e ungiu no meio dos seus irmãos, e desde aquele dia em diante o Espírito do Senhor se apoderou de Davi. Então Samuel se levantou e se tornou a Ramá. Saul é atormentado pelo espírito maligno. O Espírito do Senhor se retirou de Saul e o assombrava um espírito mau da parte do Senhor. Então os criados de Saul lhe disseram: eis que agora um espírito mau da parte do Senhor te assombra. Diga, pois, nosso Senhor a seus servos que estão em tua presença, que busquem um homem que saiba tocar harpa. E será que quando o espírito mau da parte do Senhor vier sobre ti, então ele tocará com a sua mão e te achará melhor. Então disse Saul aos seus servos: buscai-me, pois um homem que toque bem, e trazei-mo. Então respondeu um dos mancebos e disse: eis que tenho visto um filho de Jessé, o belemita, que sabe tocar e é valente, e animoso, e homem de guerra, e sususo em palavras. De gentil presença, o Senhor é com ele. E Saul enviou mensageiros a Jessé, dizendo: envia-me Davi teu filho, o que está com as ovelhas. Então tomou Jessé um jumento carregado de pão e um odre de vinho e um cabrito, e enviou-os a Saul pela mão de Davi, seu filho. Assim Davi veio a Saul e esteve perante ele, e o amou muito, e foi seu pajem de armas. Então Saul mandou dizer a Jessé: deixe estar Davi perante mim, pois achou graça aos meus olhos. Sucedia que, quando o espírito mau da parte de Deus vinha sobre Saul, Davi tomava a harpa e a tocava com sua mão. Então Saul sentia alívio e se achava melhor. O espírito mau se retirava dele. Rádio JB, a rádio que faz a diferença.